E por falar em pesquisa do Procon lá na capital, a Tati Simon também foi ouvir o Procon de Três Lagoas. Tati, é com você. Para quem deixou para ir às compras aos 45 do segundo tempo, teve que ter paciência nas filas do supermercado. Mas paciência ainda os consumidores precisaram ter nas prateleiras. Olha, olha, compara preço, calcula e não é para menos. Com tantas altas e inflações neste ano, cada centavo que o Três Lagoense consegue poupar já é uma baita economia. Carne hoje em dia, nem pensar, só Jesus. Sim, é bem isso, é o que está acontecendo agora. Não tem nem condições de comprar carne, né? Qual é a substituição que você tem feito? A gente compra mais frango, ovo, às vezes uma calabresa, algo desse tipo. Já já é hora da ceia do Natal. Muita gente sempre se esquece de algum item e precisa comprar de última hora às pressas. O detalhe é que nessa correria, às vezes o barato pode sair caro, já que não sobra tempo para o consumidor pesquisar pelo produto mais em conta. Para dar uma ajudinha a esse cliente, foi que o Procon realizou uma pesquisa de preço dos produtos mais clássicos na ceia natalina. Foram analisados 107 itens em 7 supermercados. O levantamento constatou que o clássico Chester mantém a faixa de R$ 22,00 em 4 supermercados e não passa de R$ 25,00 o quilo nos demais concorrentes. O quilo do peru varia entre R$ 22,00 e R$ 26,00. Mas é entre os panetones que o consumidor é surpreendido com as variações. A pesquisa verificou que a sobremesa de meio quilo pode custar R$ 4,99 em alguns estabelecimentos e a R$ 25,80 em outros. É uma variação que ultrapassa os 400%. Já o bacalhau, bastante tradicional na ceia de Natal, também requer atenção. O quilo do pescado sofre uma variação de 137%. O mais barato, R$ 55,90. E o mais caro foi encontrado a R$ 132,69. Entre as frutas cristalizadas, a bandeja custa entre R$ 6,99 e R$ 26,90, o que representa uma variação de 285%. Tem itens que a diferença é de mais de 400%, outros itens a diferença é mais de 200%. Aí você vê, né, a diferença em dinheiro, em real. Essa diferença, esse próprio consumidor que pesquisou, né, ele pode estar comprando ou mais quantidade do mesmo produto, ou ele pode também estar adquirindo outros produtos que ele queira colocar na sua cesta de ceia de Natal. Porque toda a família, ela prepara a sua ceia de Natal para receber as pessoas que você gosta, para receber os amigos, a família, e ele prepara com muito carinho. Agora, é importante, consumidor, você fazer essa pesquisa. Conforme a pesquisa, os supermercados incluíram alguns produtos nas campanhas de promoção de Natal, oferecendo vantagem ao cliente. A variação de preço de um estabelecimento para outro apresenta maior diferença em alguns itens fora da lista de produtos promocionais.